Mr. K dá de 10 no Dia das Mães e lembra, no Queres, os juros baixaram. Agora você pode comprar forno elétrico Fischer com malto limpante, 10 de 24. Mesa Riesa com 6 cadeiras e tampo de vidro, 10 de 36. Conjunto estofados Jamaica, 13 e 2 lugares em Corino, 10 de 29. Bicama B Pereira para casal em Corino ou tecido, 10 de 21. Queres, juros mais baixos, crediário próprio e prêmios.